Bom dia! Hoje mais um dia aqui na minha casa. Hoje é terça-feira. Vocês viram aí, já tomei minha água morna com limão, vinagre e sal. Ai, gente, é uma delícia. Eu gosto dessas coisas meio doidas. Muito bom. Minha bananinha, vocês viram aí, né? Ó, que delícia. Faz tempo que eu não como banana, né? Também eu comi tanta banana uns dias atrás, meu Deus. Vou estar comendo minha bananinha aqui. Aí vou tomar meu leitinho. Primeiro vou comer a banana, depois eu faço meu leite pra não esfriar, tá bom, meninas? Eu acho que é melhor. E eu demorei hoje pra descer. Ai, eu fiquei um pouquinho na cama. Depois ainda fui passar o creme, fui lavar o rosto, passar o creme, fazer uma massagem no rosto pra depois eu descer. Fiz uma massaginha de 10 vezes só, de cada lado eu não fiz. Igual aquela que eu mostrei pra vocês. Mas eu não fiz 20 não, fiz 10 vezes de cada lado, porque eu já tava com uma fome pra descer pra baixo pra comer. Ai, meninas, só por Deus. Olha que delícia. Muito bom, meninas, ó. Bom demais, meninas, olha. Estão servidas, meninas. Experimenta fazer. É bananinha assada na frigideira. Coloca a frigideira pra esquentar e depois que ela tá quente, coloca a banana e deixa assado os dois lados. Olha que delícia. Agora o Gustavo tá comendo, ó, ele tava dando voltinha com o pai dele. Tá comendo banana com mamão, que eu percebi que ele gostou muito da mistura de banana com mamão junto. Ele gostou mais do que quando ele come separado. E olha como que ele tá comendo. Eu coloquei 1/4 de mamão, papaya e uma banana maçã. Só mostrar aqui, né? Ó, ele já comeu a metade, meninas, olha isso. Olha como que ele tá comendo. Olha, come super bem, ó. Olha, meninas. Como ele come. Tá virando uma bolinha de mãe. Uma bolinha de mãe linda. Tá virando uma bolinha de rolar. Bem bonitinho. É. Minha lindeza. Gente, como ele come bem, meninas. Como ele se alimenta bem, meninas. Ele tem um apetite que eu acho que ele puxou pra mim. Porque eu tenho um apetite, meu Deus. Nem quando eu já fiquei doente, meninas. Eu perdi a fome. Verdade. Nunca perdi a fome na vida que eu saiba. Nunca. Será? Nem sei o que é perder a fome. Nem sei o que é perder a fome de verdade. Graças a Deus, né? Então, meninas, é isso aí. Aí hoje eu vou estar passando aquelas camisas, meninas. Que eu vou passar uma camisa do meu filho. Vou estar passando as camisas do meu marido. Eu não passei ainda. Sério, só passei aquele foi. Lá no casamento, eu não passei ainda. Eu vou estar passando elas. Eu só coloquei no guarda-roupa para não pegar poeira. Aí eu vou estar passando elas, tá bom, meninas? Aí depois eu vou estar mostrando para vocês. Não comprei a tábua ainda. Eu vou passar na minha tábua mesmo. Não comprei ainda a minha tábua, né? Esperar agora chegar o din-din, né? Aí eu compro. Mas, na verdade, meninas, quando eu fui comprar, não tinha do jeito que eu queria.
né? Até o dia que eu fui lá na van, eu ia comprar, achei até um preço bacana. Tava cento e pouco, uma tábua boa, mas ainda não era do jeito que eu quero. E quero comprar uma pra, sabe, comprar e for do meu gosto. Então por isso que eu acabei nem comprando. E agora não tem din-din, né? Então agora vai ter que esperar. Mas logo, logo eu compro, viu, meninas? Logo, logo eu compro a tábua, mas por enquanto vou estar passando aquela lá mesmo. Tá bom? E aí eu vou estar mostrando pra vocês, vou estar mostrando alguma coisa que eu vou estar fazendo hoje. Hoje eu preciso dar uma saída. Ontem eu não saí, eu falei que ia sair, não saí, mas hoje eu preciso dar uma saída. Mas é isso aí, meninas. Aí eu vou estar mostrando pra vocês um pouquinho de cada coisa do meu dia, tá bom? Então é isso aí, meninas. E aí, tá frio? Porque aqui tá gostoso. Olha, eu tô até sem blusa de frio, mas tá fresquinho. E hoje, meninas, hoje eu vou ficar assim. Hoje eu vou ficar assim com essa blusinha. Hoje eu não vou fazer limpeza de limpar nada. Então hoje é só passar roupa, dar uma organizada em alguma coisa. Então eu vou. Aí eu vou ficar assim mesmo. Não vou nem me trocar, já vesti pra ficar desse jeito. Tá bom, meninas? Bem à vontade, quero ficar à vontade. Claro, vamos trocar o que eu vou sair. Eu acho que o Gustavo tem uma vacina hoje. Eu acho. Ele tem uma vacina hoje. Ela mandou levar essa semana. Ele tem uma vacina. Ai, meu Deus, só de pensar. Mas eu acredito que essa não tem reação nada, né? É só a dor na hora e acabou. Então, eu não sei, mas vou ver se eu levo ele hoje ou se não até sexta-feira eu levo, se eu não levar hoje, porque ela só quer essa semana qualquer dia. Tá bom, menina? Nem sei qual vacina que é, mas depois ela vai me falar. Tá bom, menina? Então é isso aí. A praia tá cheinha. Ela não deixa eu sair assim. Manda a vizinha atrás de mim. Periga mesmo pintar na trança. Lembrando a hora do lanço na guerra. Na hora que sujou, não secou ainda do pano, ela sai. Se você deixar secar na blusa, ela não sai mais a mancha. Você pode colocar o que você quiser, não sai mais. Então, aí como tava molhado, eu já tirei pra lavar, ó, saiu tudo. Tá vendo? Senão depois que secou, já era, não sai mais a mancha da banana. Banana é triste por isso. Então aí eu lavei as outras roupinhas que ele trocou à noite, ó. Aí já lavei e vou estender aqui no varal, tá bom, meninas? Maria, ma, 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 Maria, ma, ma, ma.
Olha, isso daqui é pó de café com azeite. Eu misturo o pó de café, né? E com azeite, o pó de café que você já usou, tá? No coador. Aí você massageia a sua mão todinha. Assim. Resolvi mostrar pra vocês. Aí você massageia, é o pó de café com azeite. Isso aqui, ele rejuvenesce as mãos, a pele. Ele mantém as mãos lisas, sabe? Aquelas mãos bonitas, sem ficar com rugas. Aquela pele seca. Mantém as mãos muito hidratadas, muito bom. Ó, aí você enxaga, fica mais ou menos 3 minutos enxaguando, massageando. Aí você enxágua. Eu faço isso no rosto também, no corpo. No corpo, geralmente, eu junto o pó de café de manhã e o da tarde, que faz o café. Aí eu coloco no potinho, à tarde eu coloco azeite, umas 2 colheres de sopa de azeite. Aí eu tomo meu banho. Depois que eu tomo meu banho, eu pego e esfolio o corpo inteirinho, meninas. Inteirinho. Fico esfoliando lá uma meia hora. Depois eu me enxago bem, aí você pode passar o sabonete de novo. Entendeu? Fica com uma pele maravilhosa. Olha como fica, ó, fica uma pele super hidratada, ó, mantém as suas mãos lindas, fica maravilhosa, ó, as mãos ficam claras, se você tiver mancha, vai saindo as manchas das mãos, ó, fica tudo maravilhoso, é maravilhosa essa mistura, meninas, não estraga, não joga um pó de café, não estraga, aproveita tudo, fica maravilhoso, tá bom, meninas? Fica aí a dica. Ela me segue na maior procura.
Olha, eu já passei toda a roupa. Essa daqui ficou sem cabide. Aí eu vou pendurar ela com uma outra lá dentro. Olha, passei aqui as roupas do Gustavo. Olha, passei tudo. Aí eu vou estar guardando. As camisas tá tudo aqui, ó, já nos cabide. Que eu passei também, ó. Estão todas aqui. Aí eu vou estar guardando agora elas dentro do guarda-roupa, viu, meninas? Olha que tarde mais maravilhosa, mais abençoada. Olha isso. Que sol maravilhoso, meninas. Olha, bom demais, né? Tá tudo maravilhoso. Olha isso. Olha meu pé de coqueiro, tá cada vez maior. Meu marido tá pensando em arrancar ele, porque diz que ele tá crescendo muito e parece que ele tá querendo estourar a calçada. Ai, meninas, ai, tô orando a Deus pra que isso não aconteça, porque eu amo esse pé de coqueiro, olha que coisa linda. Ai, ele balança à noite, sabe, faz barulhinho dentro do quarto, ele balançando com o vento, maravilhoso. Sem contar os passarinhos, né, que vive em cima dele. E eu amo isso. Olha que maravilha que tá, menino, o dia tá maravilhoso, né, olha. Um sossego, uma paz, uma tranquilidade aqui, que, meu Deus, só escuta o barulho do vento e dos passarinhos. Mas é maravilhoso, amo demais morar aqui. Lugar maravilhoso. Gente, a minha cunhada mora, não sei se dá pra ver, num sobrado. Daqui dá pra ver a casa dela, ó. Um sobrado. Ó, é um sobrado que dá pra vocês verem. É a casa dela.
meu Deus. A frente da casa dela fica diferente com a minha. Só que ela mora num bairro e eu moro no outro. Ai, maravilhoso aqui, né, meninas? Olá, meninas. Voltei aqui para finalizar esse vídeo. Mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Vocês viram eu passando roupa. Foi uma luta muito grande para eu conseguir passar, porque o Gustavo só queria ficar no meu colo. Ele tava com sono, mas não queria dormir como sempre, né? Fazendo a manha que ele faz. Mas é isso aí, meninas. E vocês também viram uma misturinha que eu passei nas minhas mãos, né? Com o pó de café, depois que eu secou o café. De vez em quando, meninas, não é sempre, eu tô sendo sincera. Mas de vez em quando eu tô fazendo nas minhas mãos. Mantém sempre as mãos assim, ó. As mãos ficam rejuvenescidas. É muito bom, meninas. Vocês não têm noção como é bom. Desde quando eu comecei a fazer, eu vejo diferença muito grande nas minhas mãos. E de vez em quando faço no rosto também. Um dia eu vou estar fazendo no meu rosto, eu vou mostrar pra vocês. Vou gravar e vou mostrar. Tá bom, meninas? De vez em quando eu faço no rosto e no corpo também. Né? Às vezes eu junto do café da manhã e o café da tarde pra ter uma quantidade maior. Aí eu coloco 2 colheres de azeite ou óleo de coco, o que for, subro pro quarto. Olha, depois que eu tomo banho, eu esfolio o corpo todinho. Meninas, é maravilhoso, é excelente, você não tem noção. O que ele faz na mão de rejuvenescer, ele faz também no corpo, é maravilhoso. Experimenta fazer, vocês não vão se arrepender. São dicas que eu aprendi e que eu faço. Eu coloco em prática, faça você também, você vai gostar. Tá bom, meninas? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, dá um joinha de vocês, é muito importante pro meu canal, para que ele venha crescer cada vez mais. E se você não é inscrito, se inscreve no canal, clica no sininho para receber todas as notificações dos meus vídeos. Compartilhe com seus amigos e amigas, para que meu canal venha crescer. Para que meu canal venha crescer. Estamos aí chegando nos 300 inscritos. Falta pouquinho, pouquinho. Aproveite, compartilhe aí, ó, com seus amigos, para que eu venha alcançar esses 300 inscritos e compartilhar com vocês, é claro, né? Que vocês fazem parte disso. E aí a gente começa a luta para chegar nos 400, não é isso, meninas? Então, ó, me segue no Instagram, né? Você que sempre vou estar postando alguma coisa por lá, então me segue lá no Instagram, tá bom, meninas? E é isso aí, não desista do sonho de vocês jamais, meninas. Não desista nunca, insista sempre, tá bom? E seja feliz, tá bom, meninas? Seja feliz, que faz bem pra você, tá bom? Então um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E sono strani e